Hello, people. Vamos jantar essa merda de novo. Vamos deixar. Vamos esquipar, porque eu não sou brigalho. Ah! O que eu vou tentar fazer vai ser o seguinte: tentar usar um item. Dá 3 de dano em todo mundo, então ele vai tirar todos esses 4 de uma vez. Tirou, isso, ótimo, muito bom. Aí aqui, dando 5 de dano primeiro. Ótimo, vem aí. Ah, mano, é isso. Ok. Aí agora eu vou pular. É, matei um. E assim ele tem menos chance ainda de voltar com o escudo. Aí aqui eu vou, quero dar muito, muito dano nele. Eu vou levar uma porrada, ó. Eu vou. Tá maluco? Que é isso? Do nada. Tá bom. Vamos lá. Bom, mano, não é preciso, cara. Eu tô apertando A. Bicho que tá caindo do nada. Tá, tudo bem. Eu já tô com tudo cheio. Não, tá muito obrigado, muito ótimo, muito maravilhoso. Meu Deus, ele me upou tudo. Que delícia. Ah, tinha dado o guarda, tá vendo? Tá roubando. Eu tinha apertado A, cara, meu Deus do céu. Ah, é claro que 2 estão pegando fogo. Ai, que delícia, finalmente os refrescos. Vai ser o último ataque, ele vai de comes. Ah, tá. É, agora que você não vai me acertar, você faz isso, né, seu filho de tua mãe? Pior que assim, eu acho. Agora que eu tô me tocando, eu não tinha me tocado disso. Eu passo de level quando eu termino isso aqui, esse cara. Então, eu recupero minha vida.
Então, no caso, quando eu fui jogar com Bowser, eu não tinha recuperado minha vida. Eu passei de level. Ou seja, que sorte que eu estou passando de level de um pro outro. Que sorte. Normal, agora vamos pro Bowser. Não, não ataca não. Não ataca não, deixa o Bowser. Vai, vambora. Pronto, toma, 5 no meio da força. Apertei mais, gente, pelo amor de Deus. Eu não quero usar o FP para deixar o FP para ele, que ele tá muito mais dano, ele dá 6 de dano no Bowser. Aí. Aí. Aí, caralho! Porra! Fica roubando pra porra do inimigo, filha da puta! Consegui acertar. Mas eu não vou arriscar não. Não vou gastar. Consegui acertar de novo. Olha, não é que funcionou? Meu Deus, deu 6 de dano e eu dei guard. Imagina se tivesse dado. Parem de matar no meu inimiguinho, hein? Acho deprimente isso. Eles ficam dando 7, 8, 9 e eu dando 3 de dano. Deprimente demais. Não. Vamos agora. É, para uma boa vida, graças a Deus. Ah, fica recuperando vida, olha. Corna. Eu vou ter que fazer o que eu tava fazendo antes, que é pular nela. Não vou ficar focando no Bowser não, vou ficar focando nela. Porque ela vai ficar se recuperando.
Mano, apertei, cara. Pelo amor de Deus, eu estou aqui de me estressar. Poxa. Nossa, não dava nem pra ver direito. Vou nela. Pronto. Não vai levar porrada. Putz, que delícia. Bingo da. Ai, que delícia. Vamos explodir. Pode, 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 pode. Foi de vala. Pronto, ok. Acho que dá. Acho que vale a pena eu bater nele, sim. Dá 3 de dano, mas. Não vale a pena eu usar o. O Bomb Tactic, será que vale? Deu 4 de dano, bom. Levou mais um de dano. Ele tá com 6, né? Tá. Isso aqui vai dar 3. E... a bomba vai dar 4. Agora matei. Eu acho que esse não é o final. Tem alguma coisa me dizendo que esse não é o final. Poderia acontecer. Vamos salvar a Peach. Pera. Cadê o Grodos? Vai, Peach. Falei que não era o final. Agora pode ser o final. Mano, eu vou tentar ir com ele mesmo, foda-se. Agora, eu tô me lembrando, acho que agora é o final. Eu não lembro se tem uma outra dungeon aqui embaixo, ou se já a gente vai, já vai direto pra porradaria. Eu real não lembro. Mas por eles estarem dando esses troços pra gente... possível que já seja já a porradaria final. Não lembro, real. Uma pena, Maria, você está muito atrasada. Que loucura é essa? Olhe bem. Nesse sarcófago atrás de mim mora um tesouro. Mora. Dorme um tesouro lendário. Essa tumba tem a alma de um demônio ancião. Destruição. E as cristais que você trouxe vai desfazer o selo. A alma do demônio vai possuir o corpo da Peach e trazer de volta a bruxa mais poderosa de todo o milênio. Então por isso que você roubou ela, né? Raptou ela. Mario, desculpa, mandar um mapa pra você causou todo esse problema, não foi? Ah, Peach, cala a boca. Com o poder da bruxa, eu vou tomar conta do mundo. Chegou a hora, o mundo vai ser meu. Bora. Shadow Queen. Que isso, gente? Credo. Luz de LED. O controle tá vibrando.
controle tá vibrando numa força. Ai, que bicha feia. Ué, loading? De quê? Ah, tá. Quem apagou a luz? Nossa, vai mostrar todas as fases? Jesus Cristo. É isso. Mano, mostrou todos os lugares. Quem me chamou de volta? Eu, a rainha Sombra. Você. Ok. Onde está o receptáculo? Está aqui a garota na tua frente, aí ó, essa loura. Ah, sim, um receptáculo ótimo. Agora. Meu Deus, ela vai possuir a Peach, socorro. Jesus Cristo. Terremoto. É o fim do mundo. Parou. O que foi isso? Algo terrível aconteceu. Terrível. Não. Pode ser o demônio da lenda que acabou de acontecer? Que acabou de acordar? Não, isso é impensável. Credo. Que loucura. A carinha dela. A gente tem que... Ela tá falando que a alma dela ainda não se acostumou com o receptáculo. Então a gente tem que enfiar a porrada nela agora. Quem é você pra me comandar? Que tipo de ser é você? Hã? Ah, como assim? Eu pensei que você estava... Você tinha que obedecer quem te acordou. Vambora, faça o que eu mandei. Agora, ou eu vou... Meu... Você tem que descobrir... Você tem que prestar atenção... Onde você está? Não, como é que ela falaria? Aprenda o seu lugar. Seu... Slave... Seu escravo. Ninguém me comanda. Era uma vez o Grudos. Ok. Meus poderes ainda não foram restaurados, mas vão voltar com o tempo. Eu não entendo, Mario. Minha rainha. Eu sabia. Você retornou a nós. Beldan, quantas eras passaram? Então, você é responsável por me trazer de volta, é? Sim, minha rainha. Eu procurei por uma... Por um coração puro que poderia habitar. E eu fiz uma... Fiz com que o rumor se espalhasse. Ou seja, ela que fez com que o rumor fosse... Fosse encontrada.
Se vocês se tornarem meus servos, eu não machucarei vocês. Que isso, tornar servo o quê? Que isso, tornar servo? Vamos cair na porrada! Eu não lembro se essa é a última vez. Se é realmente o último. Mas eu espero que seja. Ah, ela me punia, sua corna. Cento e cinquenta de vida. Dando 7 de dano, ok. Vamos ver se eu consigo fazer ela ficar quieta. Vamos ver se funciona, porque, né? Não sei pra que tem essa porcaria se não funciona em chefe nenhum. Funcionou! Ela, ok. Muito bom. Eu vou tentar fazer isso de novo. Foi 9, só nesse ataque. Não! Puta que pariu. Ai. Tá bom, vamos ver se funciona. Funcionou. As bombas não vão dar dando dano porque ela tá com... um negócio. Vamos lá. Tamo indo bem, pelo amor de Deus. Agora vai dar, hein? Botou todo mundo pra dormir. Puta que pariu. Meu Deus do céu. Acho que no próximo eu vou. Eu acho que ele não fica um sobre o outro. No próximo eu vou. No próximo eu faço de novo. Eu tenho um acordado, tadinho.
Pronto. Oi, foi 9. Vamos fazer ela tentar ficar parada de novo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, hein. Foi. Eu espero que aquele último ali dê dano. Porcaria. Não. Ah, vai explodir. Pronto, 369. E se eu começar a jogar a bomba ali e ficar dando 9999 o tempo todo? Ela vai sair, ok. Vai conseguir atacar? Não. Pelo amor de Deus, que funcione. Vamos lá, hein. Não ficou. Bom, na mão demais vai ser verdade. Começou a roubar, é. Muito bom. Agora, nada funciona. Sete de dano, meu Deus. Roubou vida ainda. Nada funciona. Meu Deus do céu. Ah, recuperou a vida toda. O que ele vai te fazer? Servir ela? Tá maluca? Não, a gente tem que usar isso. As estrelas.
Interessante que é bem onde é o troço de enforcar na praça pública, né? Então, por isso que as estrelas foram parar em lugares diferentes. Elas estavam usando, tipo, pra dar poder pros lugares, né? É Crystal Star. Pensei que o Mario tivesse isso aqui. Se alguma coisa aconteceu com o meu amigo, com o Boops... Oh, meu Deus. Boops, você tá bem, né? Você prometeu que você estaria bem. O que você está fazendo aqui? Isso é muito misterioso, sim, muito misterioso. Mario precisa de ajuda. Acho que a Crystal Star está aqui para dizer isso para a gente. Eu sei disso. Pode ser? Sim, Petunia, você está certo. Eu posso ouvir a Crystal Star está falando com a gente. Está falando que Mario está lutando para salvar o mundo e que ele está em grande perigo. Mario, Flurry, vamos ajudar. Não desista. Vocês conseguem. Bora, todo mundo Genkidama! Gonzales! Quer dizer, Mario! Eu sei que você está lutando bem longe de nós agora, por nós, para todos nós. Essa Crystal Star não falou da sua última luta. E talvez não podemos te ajudar muito. Nós estamos pensando em você, nossos sentimentos, nossos desejos por... para a sua vitória. Sinta! Vamos lá! Me escute, Gonzales. Qualquer um que pode me derrotar não está... allowed. Não pode perder. Pô, dane-se. É isso aí. Você, Estrela, pode falar para aquele minúsculo que bateu na gente que ele nunca vai desistir. Luta! Bora! Não desista, Mario. Nunca desista. Acredite em si mesmo. Luta! Vivi é o nome dela, não é? Estou um pouco preocupado sobre se a garota está com o Mario. Eu espero que ambos todos os dois estejam bem. Eles ficarão bem, todos vocês. Mario nunca vai desistir. Mario vai ficar até o final. Eu lembro quão facilmente ele tomou conta daquele monstro que nos atazanou. Nós temos que acreditar nele. Nós temos que acreditar que a luz vai voltar para o mundo. Mario, não desista! Você consegue. Eu não consigo ouvir vocês. Vai, Bárbara. Mais uma vez! Vai, vai, vai! Eu espero que todos estejam bem. Ah, não se preocupe, senhora. Luigi é o meu... o melhor pupilo. Eu tenho quase certeza que ele lá conseguir. Bom, eu me preocupo de toda forma. Eu espero que tenha um futuro no qual o pequeno Bubby possa crescer e prosperar. Bom, então, tudo o que podemos fazer por ele é... torcer? Sim, certamente. Tenho quase certeza que ele pode nos ouvir através do poder desse cristal. É isso aí, pai. Vai, Gonzales, para ele! Mario, Gonzales. O outro falando, Luigi. Hã? Mario? Gonzales? Da Luigi? Todo mundo falando, vai, Gonzales, Mario. Ele, caralho, na Luigi? Estamos juntos, prefeito. Ok. Eles vão se atirar de novo? Monstro.
Bom trabalho, meus companheiros. Agora, vamos lá. Larry e Mario! Isso é a bomba! Agora você consegue, Mario. O poder é de vocês! Vai, planeta! Sir... Você pode ouvir, Mario? São tantas vozes. Eles... estão todos nos dando... sentimentos e energia positiva. E... que são essas vozes horríveis? Mario, olha lá. Que é isso? Que é essa luz? Ai. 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 Acho que vai acabar soltando a princesa. Soltou a princesa. Mario. Essa voz é a princesa Peach. Mario, eu... O quê? Sua garota atrevida, você tá me desobedecendo. Mario. Tome o último do meu poder. O que, que é isso agora? Eu me sinto como se um novo bombom. Eu me sinto fantástico. Sua pirralha. Me obedeça agora, garota. Adeus, Mario. Eu acredito em você. Peach! Muito interessante, princesa. Mas isso não vai me desfazer. Como me conheça como sua rainha. Bom. Se eu conseguir acertar ela agora, pelo menos, né? Mario. A hora é agora. Nós quase conseguimos. Chega, isso acaba agora. Eu vou conseguir dar dano? Só por desencargo de consciência. Só pra ver se eu consigo fazer alguma coisa. Não, não ficou, mas tudo bem, melhor que nada. Vamos lá, vamos ver se consigo dar dano em alguma coisa. Consegui! Uou! Poxa, cara, aí você... Porra... O quê? Como que você pode me machucar? Ah, muito melhor! Agora é hora da vingança! Todos! Ui! Ei, caraca, eu dei guard, cara! Tá roubando, eu nunca vi! Dei dano, ó. Não, não posso. Agora eu não posso. Quando era ela sozinha, eu podia. Recupera a vida. Foi, bingo!
Não tô gostando disso, não tô gostando disso. Ai, me deu 14. Vamos ver se tentar um clock-out funciona. Mano, não tem nada mais que o Mario possa fazer, sinceramente. Os ataques dele são uma merda. Ele precisa ter esses ataques assim, senão ele não serve de nada. Muito bom. Ah, vamos lá, pelo amor de Deus, que não cai no bingo, que não cai no bingo. Foi, ótimo. Vamos ver se vão explodir, vai. Dois. Melhor que nada. Me matou. Vamos lá, vamos tentar fazer com que ela fique quieta. É o jeito, né, gente? Ela me ajudou? Vamos tentar de novo. Vamos tentar de novo. Ficou. Ai, que delícia. Bora, meu Deus do céu. Não vou usar uma bombástica agora, não. Muito bom. Ai, cara. Eu vou apertar o A em vez de segurar. Ah. Pelo menos eu não usei FP. Se livrou, ok. Já vai atacar? Não, ótimo. Amor de Deus, vai.
Ah, mano, droga. Só foi a mão. Vou precisar recuperar meu negócio. Você não sabe o que você fez. É, realmente eu não sei o que eu fiz, não. Ui, que delícia! Vamos ver se eu consigo matar eles. Consegui, cara! Meu Deus do céu! Vambora! Vambora! Nossa, deu 14 no meu amiguinho. Tadinho dele, hein? Vamos ver se ela fica parada. Fica parada, cara! Isso é chata! Tá me dando 14 de dano. Ah, mano, tá vendo? Ela não quer ficar mais. Acho que parece que chega um momento em que ela não é mais a. Não funciona mais. Tentei, hein? Só que eu tentei. Não aparece ninguém pra me ajudar, só pra me atrapalhar, né? Vou ao último que eu vou tentar. Ui! Eu vou usar isso aqui. Não vem nada quando não tem nada de bem. Puta que pariu, mano. Quando não é pra acertar, eu acerto. Caralho, de fuder mesmo. Ah, pô, o Mario dá 4 de dano? Não vale a pena, não. Mas vou ver se eu chamo mais público. Eu não vou conseguir usar o negócio. É porcaria de uma flor ali. Se ela fizer todo mundo dormir, eu vou jogar o controle na TV. Corna. Não, isso não pode acontecer. Como? Oh, meu Deus do céu, olha isso. Quanto de dano que essa corna me deu? Pera, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem como usar.
Vamos lá, vai ser a última vez que eu vou tentar. Não ficou. Deixa. Pode jogar. Não, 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 vocês não vão conseguir me matar agora não. Não, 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 agora não. Tô longe pra cacete. Ah, não mesmo. O que é isso aqui? Olha, dá cura poison, beleza. Obrigado. Vamos lá. Vou explodir mais. Ah, tentaram atacar o Mario. Toma! E agora? Não tenta dar mais dano. Eu tô com medo que ela vai me matar com esse ataque agora que ela vai dar. Matou o bombom. Que pariu. Não precisava. Não. Pronto. Pronto. Eu precisava de alguém que atacasse todo mundo. Muito bom, deu um.
Ai, Mario, por como é bom ser inútil, né? Tô que pariu. Ai! Deixa eu recuperar minha vida antes que dê merda. Né? Que esse povo gosta de roubar. Vamos lá, gente, pelo amor de Deus. Funciona, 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 funciona. Putz. Meu Deus, deu 10 de dano. Vai matá-la. Vou matá-la rapidinho. Ai, meu Deus, pior que eu não tenho mais item pra porra nenhuma. Eu não tenho item pra recuperar a vida, não tenho como recuperar a vida dos meus amigos, é um cu. Essa porra desse jogo. Ah, apertou tá errado ainda. Perna. Zero nela. Zero nela. Meu Deus, eu vou morrer, cara! Caralho, eu não tenho o que fazer! Eu não tenho como recuperar a vida dele! Olha que eu tinha parado, hein?
Porra, Yoshi é nada. Yoshi nada é a mesma coisa aqui. Vamos ver se eu consigo engolir a mão e jogar nela. Pelo amor de Deus, alguma coisa eu tenho que fazer. Não, não consigo. Caralho, Yoshi não é nada no final. Morreu. Morreu. Ah, mano. Tomar no cu, caralho. No cu. Mano, eu não sei se eu quero fazer outro vídeo depois disso aqui, não. Vale a pena. Ah, mano, você vai ser todas as... Pera aí, gente. No próximo a gente faz isso. Pode ser? Chega. Tchau. Até a próxima.